E aí, gente, tudo bem? Galera ligada no Perfumarte, tô chegando com um vídeo novo. Tem duas coisinhas para falar para vocês rapidamente. Primeiro, coloquei aparelho, tem 10 dias, ainda não me acostumei. Vou tentar falar devagar porque eu não quero que isso prejudique o som aí. Eu espero que vocês consigam entender tudo que eu falar por aqui. E o segundo é o seguinte: eu tô cheio de lâmpadas aqui, mas hoje tá chovendo aqui. Tá super nublado, então tá escuro, quase não tem luminosidade vindo de fora, embora eu esteja perto da janela, porque realmente tá escuro. O dia não tá legal, não tá claro o suficiente, mas é por uma boa causa. Então eu espero que no final das contas vocês consigam ver e o resultado não fique tão ruim. Peço desculpas, mas assim, ainda não consegui budget para comprar aquele material legal de quem faz vídeo aí profissionalmente, tá certo? Um dia eu chego lá. Bem, o vídeo de hoje é o seguinte. Vocês sabem que o canal, eu não fui pro caminho das resenhas. Tem muita gente aí fazendo resenha de forma muito bacana, mas eu acho que dá para fazer muita coisa sobre perfumaria que não só fazer resenhas. Resenhas eu tenho lá no site, quem sabe no futuro eu faço em vídeo, mas enfim, todo mundo que me conhece, que me segue, sabe que não é o planejamento. Porém, quando eu sou do Rio de Janeiro e eu moro em São Paulo há pouco mais de 3 anos. Quando eu vim para São Paulo, vim morar em São Paulo, eu sempre tive vontade de conhecer muitas pessoas bacanas, uma galera da antiga, da época do Orkut, que a gente conversava muito nas antigas comunidades de perfumaria, que equivalem aos grupos de perfume hoje em dia no Facebook. Então, quando eu cheguei em São Paulo, eu de cara fui querendo conhecer algumas pessoas que eram meus amigos virtuais, até então eu queria transformá-los em amigos reais. E assim eu fiz. Então, quando eu cheguei aqui e me estabilizei, eu comecei a fazer uns cafés aqui em casa, que foram muito bacanas, me trouxe amizades que estão comigo até hoje, rendeu um bocado nos grupos, inclusive coisas ruins, porque as pessoas elas não entendem que perfumaria, você não é só para falar de perfume. O legal de você estar aí nas redes sociais é você transformar aquelas pessoas, porque as pessoas são seres vivos, não são frascos de perfume. Então, é transformar aquilo ali em amizade, e você pode levar isso adiante. Pena que tem muita gente que não consegue compreender isso. Tem muita gente que não consegue enxergar além disso. Não enxerga além do frasco do perfume. Não consegue entender o que está ali dentro. E é assim com a gente, com os seres humanos. Então, como nem tudo são flores, eu acabei me aborrecendo, dei uma pausa nos cafés, não fiz mais nada aqui em casa. Mas aí, com essa coisa do canal, eu pensei, pô, acho que dá para fazer uma coisa bacana. Dá para aproveitar aí a internet e fazer. Trazer algumas pessoas bacanas aqui, quando as agendas se encaixam, que a gente consiga bater um papo para vocês que estão aí, que gostam do meu trabalho, que gostam do trabalho de outras pessoas, ou que querem saber mais sobre alguma pessoa, enfim. E hoje, nessa nova série que eu estou começando aqui no canal, tem um cara muito bacana que tá aí fazendo um baita de um sucesso no canal dele. E eu acho que todos vocês vão gostar. É uma figura. E ele é famoso por um bordão. Toda vez que ele começa a falar, ele fala assim: Ó, vou dizer uma coisa pra você. Esse é o bordão dele. Então, eu espero que vocês gostem. E sejam bem-vindos ao Café Perfumarte. E aí, galera? Esse é o Johnny Tonieri. Agora vocês já sabem quem fala aquele bordão, né? Então. O Johnny veio para São Paulo e eu fiquei muito feliz porque ele me procurou e falou assim: Cara, tem muita gente que eu quero conhecer em São Paulo, né, Johnny? Mas eu vou ficar muito chateado se eu voltar para casa e não conhecer você, não Não, é não isso? posso deixar de conhecer o Cassiano Silva. Gente, eu tô tão envergonhado, você Por acredita? quê? Eu tô. Envergonhado da Ó, só câmera? por isso eu vou tomar um Vamos tomar um café, tá? café. Isso, Na é. verdade, a gente tá tomando um Mentira! cappuccino. Ó, não sei se vocês vão ver. É um Um cappuccino. cappuccino cheiroso. Olha, na verdade eu queria tomar um café, mas na verdade mesmo não é um café. Na verdade eu quero mostrar essa canequinha aqui, ó, desde o começo. Assim, Entendi. não acho. Eu tô tomando um café, mas na verdade a intenção mesmo é Quer mostrar a mostrar a caneca. caneca aqui, ó. Entendi. Ah, mas Isso. é, café tem tudo a ver, né? Ó. Então, nesse primeiro vídeo, eu não quero fazer com cara de entrevista, entendeu, Johnny? A gente tem que Ah, fazer ótimo. bate-papo. Bate-papo. Ah, agora eu Eu perdi vou o te fa- eu vou te nervoso. fazer umas perguntas, mas assim, você vai falando da maneira que você interpretar, do jeito que Misericórdia. você quiser, Jesus. e eu vou interromper se eu achar que você falou alguma coisa que eu acho bacana, tá Tá certo? ótimo.
E aí a galera se mata em esse casa, esse vídeo enfim. Vai ter umas meia hora, então. Não, porque eu não vou ficar puxando gancho, porque o Johnny não deixa nunca terminar de falar. Eu não deixo, é tipo assim, eu incito você a falar e você me incita a falar. Exato. É já viu? É, nossas conversas assim de 10 minutos de celular. Conversas de 10 minutos duram 3 horas. Porque aí o Johnny começa, mas aí você viu isso, e você lembrou daquilo, e você sentiu o novo perfume, aí eu, pô, que... Vai, ó, olha a fitinha, gente. Vamos lá. Que luxo, tá estilando Maria Braga mesmo. Estilando Maria Braga, né? Na melhor, eu prefiro Marília Gabriela. Marília Gabriela. Por quê? Por quê? Vamos lá. Vamos lá. É, o seu canal foi criado em 7 de maio de 2013. Eu vou deixar o link do canal do Johnny aqui embaixo, porque quem não conhece tem que conhecer. Mas o primeiro vídeo só foi ao ar em 5 de setembro de 2014. Exato, exato. Eu pesquisei. Cara, você faz o dever de casa mesmo. Uhum. Misericórdia. Respondendo uma tag. Pra quem não sabe, isso teve uma época que foi uma febre. Que era o seguinte. É, uma menina fazia um vídeo, que ela tem um canal de YouTube falando de perfume, aí ela fazia lá umas perguntas. E agora, fulano, responde aí pra mim. E aí as pessoas imprimiam as perguntas que ficavam ali e faziam seus vídeos respondendo. Eram muito longos, a verdade tem que ser dita. Sim. Era tipo assim, não eram 2, 3, 5 perguntas, eram 15 perguntas. Era 15, 20. Era muito longo. Mas o pessoal começou a fazer, e o Johnny já tinha canal desde 2013, mas o Johnny resolveu fazer. Ele pensou, cara, eu vou fazer vídeo, pelo menos foi o que ele me falou na época. Uhum. Se eu for ficar fazendo vídeo no celular pra ficar botando no Facebook, vai ficar pesado. Eu prefiro usar o canal do YouTube que tá lá criado e o vídeo fica lá. Sim. E quem quiser pega o link e já vê. Isso, ou até, podia e jogar. E todo mundo fez isso, né? A gente tem uns amigos que fizeram isso, o Rogério Bernardes. Sim, um abraço pro Rogério. Né? Beijão, Rogério é meu amigo há muitos anos, nossa, cara. Nossa, Rogério. Enfim, e aí você fez esse vídeo 5 de setembro de 2014, mas hoje, 2 anos depois, você tem 16.284 inscritos. E quase 2 milhões de visualizações. Eu nem sabia que a gente tinha quase 2 milhões. Eu olhei hoje. Aí vem a minha pergunta. Ao que você acredita o seu sucesso? Olha... Eu acho um sucesso. Falando de perfume, que é uma coisa restrita, que as pessoas têm medo do preconceito, né? Sim. Ao que você acredita o seu sucesso? Olha, pra ser honesto, eu vou falar com você. Olha o bordão. Eu vou falar uma coisa pra você. Então... Muitas pessoas me perguntaram isso, eu não sabia muito responder. Hoje, eu parei um dia para analisar, até mesmo depois a gente estava conversando. Eu acredito no meu sucesso quando você vê que algo está faltando. Sabe quando você, tipo assim, você olha, tá um mercado, você olha e vê que está faltando, tá uma lacuna ali. Sim. Precisando ser preenchida. Uhum. E foi o que eu fiz. Por exemplo, quando eu fui gravar meu vídeo, eu não tinha, é o que eu falei, era pra fazer no Facebook. Eu não tinha intenção de, basicamente, começar um canal. Um canal de resenha. Eu não tinha. E eu fazia tag e tal, pra brincadeira. E quando eu vi que acabou começando a dar certo, o povo gostando das tags, eu falei assim, eu vou olhar uma coisa que o povo não tá fazendo. Porque quando eu recebi muita crítica das pessoas falando assim pra mim, você não vai crescer, porque você está indo no caminho ao contrário, ao oposto. Você está indo na contramão. Eu falei, mas a minha intenção é essa. Eu não quero ser como nadar ninguém. Contra a maré. Eu quero contra nadar contra a maré. Contra isso. Corrente. Porque eu via que nem todo mundo tem condição financeira de comprar um perfume importado. Nem todo mundo conhece alguns perfumes igual você mesmo. Né? O Jacques Bugard, que custa um preço de um perfume basicamente nacional. Vou dizer assim, um custo-benefício. Então tem muitas pessoas que não conhecem isso. Então achei legal puxar pra vídeo essas coisas, entendeu? Puxar pra vídeo, assim, coisas que é pra todo mundo. Por isso que eu gosto de fazer perfume feminino, masculino, nacional, importar tudo. Porque eu gosto de falar sobre perfume. Sempre eu consigo. Eu não quis ficar engessado naquilo. Entendi. Só resenha, ranking. Resenha, ranking. É o que a gente chama de a ideia de US$1 milhão. Você viu ali que tava... Existia uma demanda, mas não tinha oferta. Oferta. Você foi oferecer isso pra galera. Exatamente. Vou falar uma coisa, vou falar de um jeito diferente, vou falar de todo tipo de perfume, porque assim, isso. Tem muita gente elitizando e falando só de nicho. Uhum. O design não serve mais. Tem muita gente que só fala de design porque a marca é internacional, é importada, uhum, é famosa, então isso me dá um certo status. Exato. Tem gente que só fala de nacional, que também é legal. Fala só de Boticário, Natura e não fala de nada importado. Uhum. Você foi falar de todos. De todos. Contratipo, tudo. Contratipo, Rinodê. O que tiver que falar. O que tiver que falar, beleza, eu falo. Nesse ponto eu não preciso nem falar que eu bato palma porque eu sou igual no meu site. Falo de tudo. Eu acho que o público tá aí e tá querendo ouvir. Com Tem certeza. A pessoa que tá lá, que ela começa a acessar a internet, rede social, ela quer saber Uhum. Sobre um perfume baratinho da Avon.
Ótimo. Ela sim. fica querendo saber, pô, primeira vez que ela vai ter dinheiro, vai sair meu 13º. Eu quero comprar um perfume importado. Quero vai comprar um celebridade, o que é já um pouquinho já mais caro. Já um degrau ou assim. Ou vai até comprar o mais caro e fica aí 12 meses parcelando. Porque, galera, olha só, vamos fazer aqui um, né, vamos fazer aqui um parênteses. Eu já fiz isso. Vamos fazer um parênteses. Enfim, o brasileiro, o brasileiro ele gosta de comer sardinha e arrotar caviar. Né? Exatamente. Então, assim, uma porrada de gente aí que fica, né, dizendo que é o meu perfume, blá blá, tá parcelando em 12 vezes. Sim. Usa a conta gotas, depois vai falar que o perfume não fixa, não projeta, não dura nada, porque não sabe usar, porque tem pena de usar, tem pena de gastar, porque tá pagando. Então, assim, julgar porque a pessoa é pobre e usa Avon, na boa. Tem que melhorar. Tem que melhorar. Melhora aí porque tá difícil. Tá complicado. Vai ficar... tá, fica feio, meu querido. E o povo muito sabe. Lá embaixo vai ficar cheio. Tá ficando complicado. Tá, né? tá complicado. E só complicar uma coisa. Então isso daí a gente anda com duas pernas. Nós andamos com duas pernas, né? Então eu achei que isso aqui seria um passo, uma perna. E eu precisaria de uma outra perna pra poder andar normal. Eu vi também que a maioria dos canais, até dos caras que gravavam, não tinha uma alimentação boa. Por exemplo, às vezes ficava 15 dias, um mês sem postar. Uhum. E eu senti tem que um o espaço, povo... né? Isso. Eu senti que o povo tinha uma necessidade, porque via muitos canais das mulheres postando vídeo toda semana. Eu falei, então, por que, que também que eu não lanço vídeo toda semana, dou pra galera? Então eu senti que isso daí, eu dava um passo e foi assim que eu fui andando. Então isso pra mim, esse daí foi o que eu acho que são os dois fatores pra eu chego aonde eu cheguei. É porque tem uma coisa que você falou que é importante a gente deixar claro. Hoje em dia melhorou muito. Mas muitas mulheres que começaram virando blogueiras eram donas de casa. Então elas tinham mais tempo. Isso. Os homens que começam fazendo as coisas... Tem a vida tinha a vida mais... É, tipo, trabalho, então vou chegar de noite, vou fazer o vídeo à noite, que é a hora que eu tenho pra gravar. Uhum. Então assim, depois não tinha como editar, largava de qualquer jeito. Então isso foi um diferencial. Hoje nem tanto. Hoje as mulheres estão aí trabalhando, ficam o dia inteiro em evento, chegam em casa sem que se virar em fazer vídeo. Uhum. Tá corrido pra todo mundo. Tá. E tem caras também correndo atrás, arrumando um tempo sábado, domingo. Tem sim. Gente aí que grava 3, 4 vídeos no mesmo dia, tipo assim, num domingo, no feriado. Uhum. Só muda a camisa. Exato. Fala de coisas diferentes, depois edita e vai soltando aos poucos. Cada um faz do jeito que quer. Exato. Mas assim, mas essa é a tua... Você acha que o teu sucesso foi esse? É, o que fez... É, e é claro que eu tive uma coisa, eu tive também honestidade no que eu falar. Eu acredito no que eu falo. Eu não falo algo pra agradar as pessoas. Eu falo aquilo que eu acredito que tem que ser. A honestidade. Mas e quando você fala isso e as pessoas dizem que você é vendido, o que você acha? Sempre falam isso, né? É, falam. Eu acho que o que importa é o que eu penso, é a minha consciência, é o que eu penso. E também, eu acho que quem me assiste, que gosta de mim, vai ficar feliz por mim. Vai acreditar em mim, vai ficar feliz pelo seu sucesso. Ou seja, aquela pessoa que te acusa, já dá pra você ver que ela não gosta de você. É, vamos deixar as pessoas, essas pessoas pra lá. É, mais uma pergunta que você interpreta do jeito que você quiser, tá? Ô, Jesus, vamos lá. Olha só, sendo Cassiano. Cassiano por Cassiano. Qual é a melhor parte e a pior parte desse seu trabalho? E aí você interpreta como você quiser. Tá. Se existe uma melhor, uma pior. Pior que tem, uma melhor e uma pior parte. Tá, então fala, o que você acha? A pior parte é você ter que... Ai, meu Deus, pra onde eu comi? Olha, começa pelo começo. Galera, você criar um vídeo não é fácil. Você tem que pegar... Você vai entender a primeira parte minha, tá? Você tem que estudar um perfume, você não pode pegar, sentir um perfume hoje, eu pegar uma amostrinha e jogar aqui e vou resenhar isso. Não pode. Por quê? Por exemplo, você é um blog, você tem como editar o seu blog. Por exemplo, você escreveu aquilo. Se você mudar alguma coisa, dá pra você. Até onde eu sei, dá pra mudar. Sim. Quem trabalha com WordPress, dá pra editar. Vídeo não. Vídeo não. Vídeo você postou, aquilo ali é uma imagem sua que pode ser usado contra você. Sim. Uhum. Então você tem que tem muita sabedoria naquilo que você vai falar. Então, por isso que eu procuro testar o perfume. Às vezes, mesmo que você, esse perfume vai ser linear e tal, eu testo geralmente 5 vezes. Uhum. Pra ter certeza. Até porque, se você não tem certeza, você começa, o vídeo não anda. Você começa a ter que fazer corte. Sim. Então, isso daí é chato, você tem que se policiar no que você fala para as pessoas não usarem aquilo contra você. Por exemplo, já teve vídeo que eu falei que o Bleu de Chanel era uma água de chuchu. Uhum. Porque eu já fui daquela época que eu achava que perfume tinha que ser forte pra usar. Uhum. Entendeu? E eu usava a maioria do brasileiro acha. Isso, e eu já usei a conta gorda também.
Mas também matei quase gente no funeral do meu primo usando 10 borrifadas de milho. No funeral mata mais alguns, não mata, é, já tá lá na beca e joga. Não tem problema. E, e assim, esse daí, que tipo assim, é os dois trabalhos, que além de você ter que ter todo aquele trabalho de estudo, você tem que ter aquele todo trabalho, você tem que estar bem no dia, você não pode estar, você tem que estar bem. O local tem que estar propício, a iluminação, não pode ter barulho. Então tem hora que é assim, você tá com vontade de gravar, você fala, eu quero gravar, e tá a gente em casa, tá meu sobrinho correndo, tá aquela coisa. E tem aquela hora que você tá assim, descansando, aí tudo fica um mar de rosa, assim, tipo, hoje tá super escuro, aí, né? Podia tá perfeito, mas não dá pra tá. Ir embora, então... Aí tinha que fazer. Aí eu falo assim, ai, gente, tem que gravar vídeo. Mas essa é a hora, é a pior parte. Essa é a pior parte. É a pior parte, é a hora que tudo tá perfeito... E você não quer. E você não quer. Aí tá aquela bem. Coisa, é igual a sensação que eu tenho, sabe quando você tem que ir pro trabalho, que você não quer aquele dia, domingo de manhã, que você tá... Morto. Cara, mas agora você falou aí, todo mundo vai entender isso. Entendeu? Esse é o negócio. Então, gravar vídeo quando você tá feliz é fácil, é gostoso. Esse é o lado bom, é prazeroso. Essa é a melhor parte? Essa é a melhor parte. Eu tô aqui com você, cara, eu tô amando fazer isso. Gravar vídeo te trouxe novas amizades, te fez conhecer pessoas interessantes. E isso pra você é legal. É legal. Eu amei porque me tirou de uma certa mesmice que eu tava. Uhum. Eu trabalhava em Bacalhau. Você nunca ia imaginar que perfume, você comprou no perfume, você ia conhecer pessoas do Brasil todo. Exatamente. E ia ter seguidores do Brasil querendo te conhecer. Nunca, cara. E eu acho engraçado que enquanto muitas pessoas... entra em grupos de perfume, faz essas coisas pra fazer inimizades, eu fiz o contrário. É, procurei pra entrar pra fazer amigos. É isso aí. Entendeu? Então o lado bom, ele é como uma espada de dois gumes. O lado bom é isso, é você fazer algo que você, poxa, eu tô afim, eu tô querendo gravar, tô aqui e tal, sabe? É legal isso. Agora o ruim é quando você não tá afim de gravar. E olha que é o de que mata. Quando você tem um trabalho pra você ir, você pode levantar na segunda-feira todo acabado, mas você sabe que você tem que ir, não tem você não querer. Agora, quando você tá deitado naquela cama gostoso, você tem a opção de você escolher se você quer gravar ou não. Não é um trabalho. Não é um trabalho. Então aí cabe você priorizar. Você fala assim, eu vou pensar nos meus inscritos. Você priorizou os teus seguidores. Isso, exatamente, seguidores. Eu penso neles e falo assim, não, vou gravar um vídeo pro meu canal não ficar sem alimentar. Você falou uma coisa bacana que eu falei no meu último vídeo, quando eu falei da diferença de ML e ML. Uhum. Que eu acho que é isso, as pessoas não se preparam, não fazem uma pauta, entendeu? Não fazem uma pesquisa pra saber. Então faz o vídeo de qualquer jeito, e aí tá aqui fingindo que tá olhando pra câmera, mas tá lendo as notas com uma notinha aqui, ó, coloca bem tá vendo na as observaçõezinhas câmera. Aqui. Uhum. É feio, entendeu? E o povo nota quando você fica assim. Eu acho que você pode tentar saber o que você vai falar antes, você não precisa decorar tudo, mas tenta entender. Do que você tá falando, que senão vira você tem que criar, você tem que criar uma relação, por isso que eu uso pelo menos 5 vezes. Porque eu você cria um relacionamento vou perfume. Falar, vou até falar, você falou dá pra editar, mas ó, as minhas resenhas e quem me segue, porque ele falou é uma verdade, dá pra editar. Mas eu também gosto de usar pelo menos 3 vezes. Quem e uso assim, o dia tá chovendo, vou usar hoje tá chovendo pra saber como é que vai fazer. Ótimo. Vou usar hoje tá calor. Vai. Vou usar hoje de manhã, vou ver até que horas fica. Porque senão se você não usa. E às vezes depois de 6 meses, 1 ano, você fala, cara, hoje tá se comportando de uma forma diferente na minha pele. Sim. Você às vezes se surpreende. Exato. Por isso que tem muita gente que fala, não gostava do perfume, mas conforme eu fui usando, hoje eu não vivo sem. Exato. Né? Agora, tem muita gente aí que pega perfume, recebe um perfume, por exemplo, aí bota uma foto, beleza, recebi 10, 15 perfumes, vou resenhar. E faz resenha toque de caixa. Então, assim, solta 2, 3 resenhas por dia. É complicado. Como é que você consegue dizer que um perfume durou 12, 15 horas na sua pele se você bota 2, 3 perfumes por dia? Em uma semana você faz 15 resenhas que todo mundo viu que você recebeu ontem. Entendeu? Você tem que dar tempo. Vejo gente, às vezes eu recebo perfume, tem gente que fala, e aí, Cassiano, quando é que vai sair a resenha? Galera, tem que esperar. Eu tenho que testar. E o povo que te acompanha, Cassiano, o povo que te acompanha, sabe que você testa, acompanha o seu perfume do dia, entendeu? Você posta o seu perfume do dia. Por exemplo, recebi uma Million Cologne. Você postou, você testou, ó, perfume do dia, perfume do dia, perfume do Normalmente dia. Eu escrevo, tô testando para resenhas. Testando para resenhas, você joga. Então, tipo assim, o povo vê que você tá testando. Então, e ainda assim tem um povo também que vê que você escreve, mas fala, e aí, projeção e fixação? E aí, como é que fica, né? Ah, eu tô testando, e aí, como vai? Acabei de receber esse perfume, Johnny, a fixação, que eu acabei de receber? Queria te ajudar, mas não posso, meu amigo, não posso.
Esse pra mim é um dos lados. Um salve pro Fernando Camargo, tá? Fernando, abraço. Fernando. Fernando adora. Fernando Camargo tinha que ter sido o primeiro, mas Fernando Camargo não tem mais tempo pra gente, então... Você tá me dizendo que eu sou segundo plano, é isso? Você foi a minha opção B. Ele é muito honesto, cara. Pra você ver, caçando quando eu falo uma coisa, é verdade. Não, mentira, eu tô super feliz que você tá aqui. Eu fico triste que o Fernando não tem tempo mais, né? Mas ele botou ontem, pra quem não sabe, e gosta do Fernando Camargo, ele botou ontem uma resenha ontem do Amen Pure Tonka. Isso. É, que é novidade, tá chegando no Brasil também agora, nas lojas. Uhum. Já tem na Free Itália, que é a loja parceira do Perfumarte, que você tem 15% de desconto comprando. E eu vou comprar lá. E o Fernando já pegou o dele, já fez uma resenha ontem. Você não vê o Fernando, porque tá escuro, ele gravou super de madrugada. Ele gravou depois do nosso encontro. É, isso que eu levei um susto. Eu falei, chegou em casa sem sono, gravou. Mas chegou inspirado. O encontro foi tão produtivo, a galera foi tão animada, tão bacana, que ele, enfim, falei, pô, Fernando, tá todo mundo sem saudade sua. Vamos lá. Ah, eu não posso ler. Tá ficha, ah, gente, rapaz. Olha só, não posso. Eu tô tentando me preparar psicologicamente pra responder isso. Vamos lá. Você não tá tomando seu cappuccino? Ah, não. Ah, ok. Vamos. Mostra o cappuccino. Olha só, gente, tá tão cheiroso quanto um perfume. Não, porque depois vão estar falando que não tem água nesse café, entendeu? Olha aqui, galera, ó. Não vai dar pra ver, não. Vamos lá. E Cassiano e Nina fez a decoração também. Não, peraí. Na sua opinião, qual é o maior desafio ou problema da perfumaria e desse universo que roda a gente no Brasil? Não dá pra falar da galera de fora, porque é outro universo, é outro tipo de mercado. Lá os perfumes não custam a mesma coisa que custam aqui, então as dificuldades são outras. Até perfume summer lá fora, ele é feito pro mercado, pra um clima diferente do nosso. Então, por isso que tem perfume que chega aqui, né, summer, e o pessoal fala, pô, porcaria, dura 2 horas. Porque o calor do Brasil, ele é senegalesco, né, galera? Então, assim, lá fora é diferente. Lá fora o calor, você pega 30 graus, 34 graus, é outra umidade do ar. Uhum. Então, esquece o mercado lá de fora. Mas o que você enxerga no Brasil, assim, esse pra mim é o maior desafio ou o maior problema que eu enfrento. E aí você interpreta como você quiser. Tá. Como mercado, como resenhista, ou como dono de um grupo no Facebook, que você acha, enfim. Então, o brasileiro, ele ama chamar atenção. Sim, ostentar. É ostentar. E assim, cara, eu acho triste, isso, assim, me entristece, não tanto quanto antes eu ficava revoltado. É que o povo, ele não sabe, muitas vezes, que uma empresa, ela estuda muito pra fazer, criar um perfume, e ela tem um porquê. É igual, a Dior, basicamente, ela cria perfume lá pra Europa, igual você falou, cria pra um clima de lá, tudo é feito num clima de lá, e o brasileiro, ele não quer entender isso, tá entendendo? Igual, por exemplo, o povo fala assim, ah, esse perfume é uma merda, vou falar aqui, pode falar merda, né? Uhum. É uma merda porque fixa 5, 6 horas. Por exemplo, eu já vi muita gente esculhambando... Que é uma fixação mediana. É, esculhambando o Dior Cologne, falando que é um perfume, é uma merda. Falando exatamente isso, é uma merda. Por quê? Porque não fixa e projeta 1 hora e meia. E não é bom. É tipo assim, se não fixa, pro brasileiro parece que se não fixa e se não projeta, não é bom, o que não é verdade. Todo perfume, ele tem um propósito. E o brasileiro tem que colocar na cabeça disso. Que o perfume, quem faz perfume pro Brasil é Boticário, Natura, né? Mahogany. E essas outras não, é um clima, igual você falou, um clima europeu é diferente. É universal, ele faz pro mundo todo. É isso. Tanto é que tem marcas que hoje criam linhas exclusivas pro Oriente Médio. Médio. Aí já são outros tipos igual de perfumes. Igual tem o L'Occitane, L'Occitane au Brésil. L'Occitane au Brésil, L'Occitane au Provence. Eles são diferentes, os perfumes, sim, você vê. Sim. Então assim, galera, tem lugares no Brasil que não existe estações. É verão o tempo todo. Então tipo assim, cara, o que me deixa triste do brasileiro é que, por exemplo, se o perfume não fixa e não projeta 10, 15, 12 horas, não presta. Não presta. É. O que não é a verdade. É, na verdade, vou até fazer um gancho. Todo produto, todo perfume, quando sai para o mercado, ele tem um briefing. Uhum. Né? Para quem não sabe, é o nome que a gente usa. É um termo inglês famoso, usado por empresas, que nada mais é do que você passar o seu pedido. Vamos botar dessa forma. É uma espécie de pedido do cliente. É claro que existem alguns casos, também a gente não vai aqui ser hipócrita. Existem alguns casos de empresas hoje em dia com essa história de flunkers. Flunkers são as versões que a gente vê aí. Não são só as versões summers ou edições limitadas. Flunkers são mais conhecidos por serem assim. Saiu o perfume tal, aí vem a versão intense, aí vem a versão fresh, uhum, e por aí vai. E esse...
falando bem claro pra galera. Por exemplo, tem o essencial. Isso. Aí tem esse exclusivo, estilo intenso. Isso. Esses são os flankers. As extensões. São as variações. Variações. Só que hoje em dia, infelizmente, tem, por causa da briga no mercado, porque é um mercado multibilionário, tem empresas que o carinha chega e fala assim, ó, nosso concorrente acabou de lançar um perfume que tá fazendo muito sucesso, tá roubando a minha fatia de mercado. Uhum. Você tem um mês pra fazer correndo, não precisa ser o mais caro não, não me pede um óleo essencial caríssimo. Lança aí, a gente vai lançar ele usando frasco de uma linha que a gente já tem, dentro de um nome que a gente já tem. Ele não vai ter nada a ver com aquela linha, mas ele vai ser um concorrente. Um exemplo que eu dei na minha resenha sobre isso, eu na verdade nem sei qual foi que ele quis. Se ele quis imitar alguma coisa, também a gente não pode falar coisas aqui que sejam caluniosas. Mas dentro desse exemplo de flankers, que não tem nada a ver com a linha, um exemplo é o CK One Shock. A linha CK One sempre foi famosa mundialmente por ser fresca. E o CK One Shock chegou ali totalmente diferente, mais intenso, com uma nota ali que lembra tabaco, aquela coisa mais doce. Usaram um frasco preto, botaram uma coisa ali. Ele é maravilhoso, mas ele poderia ser um perfume totalmente diferente. Ele poderia ser só Calvin Klein Shock. E dali fazer uma linha. Sim. Depois disso teve um flunker do flunker. Teve o CK One Shock Street Edition. Street. Então assim, é complicado. Isso é só pra vocês entenderem que não é disso que ele tava falando. Ele tava falando de que, infelizmente, o lado ruim é que as pessoas não estão preocupadas com a fragrância. Elas não entendem que existe um conceito. Existe isola. Né? Existe uma coisa pensada. Não é ruim, não fixou, então não presta. É. E não dá, gente. Temperatura, sabe, tudo isso que eu não consigo entender? Pra que um brasileiro, que é um perfume que fixa 24 horas, se toma às vezes 3 banhos num dia? Exatamente. Aí, tipo assim, um perfume fixa 10 horas, aí passou o perfume de manhã, aí meio-dia vai tomar banho. Ele não vai ficar com o resto de perfume na pele, ele vai reaplicar. É. E tem perfume que você toma banho e não desgruda. Lá, quando bate, ainda mais se você toma banho de água quente, ele dá uma reativada ali. Mas mesmo assim, a pessoa não vai querer reaproveitar, ele vai querer... Vai reaplicar. Enfim, olha só, tem perfumes que vão durar na sua pele 12 horas, 15 horas. Não significa que você não tomou banho, mas tem perfumes que duram o dia inteiro. Você bota de manhã pra ir trabalhar e você vai pro trabalho, vai pra pós, vai pra não sei... Não, às vezes você vai direto. Vai pra faculdade e tal, volta. Hoje em dia a gente vê gente que vai malhar no último horário da academia, então vai malhar quase meia-noite. E chega em casa, na hora que vai pra debaixo do chuveiro e baixa a água quente, dá uma reativada ali no calor, né? Vamos lá, essa aqui é mais polêmica um pouquinho. Ô, Jesus. Você é conhecido nos grupos aí do Facebook que falam sobre perfumaria, que são, como eu disse, parecem as comunidades do Orkut, por ser um cara que fala, abre aspas, a língua do povo, fecha aspas. Mas também já deve ter sido criticado por não filtrar ou não se preocupar com a maneira como você se expressa. Como você lida com as críticas? Vou responder aqui de uma forma grande, assim. Então, não desprezando... Frisando bem, quem faz de uma forma diferente da minha, como eu falei no começo do vídeo. Eu falei que eu vi uma lacuna ali e que eu me encaixava, não precisava criar um personagem naquilo. Era algo que é meu, eu sou assim. Você me conhece, você vê que às vezes eu sou até pior do que na frente do vídeo, né? Então assim, eu quis ser assim, não tinha ninguém dessa forma, eu não tava nem aí. E então assim, o povo veio falar assim, Johnny, você não vai fazer sucesso porque todo mundo tá indo pra essa direção e você tá indo pra essa direção. E eu falei, muitas pessoas me criticavam assim no começo. Se você fosse ouvir as críticas, você não tava no não tava, não, aí falou assim, Johnny, fulano de tal é assim, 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 e você não é assim. Então você não vai fazer sucesso. Aí você não. Aí eu falo assim, mas quem disse que eu quero ser igual a fulano de tal? Eu não quero ser igual a fulano de tal, eu sou eu. Entendeu? Eu respeito, eu admiro, eu assisto, mas eu não sou assim. Aí tem gente que falou assim, ah, Johnny, você nunca vai conseguir patrocinador porque o povo não vai te levar a sério, ninguém vai te levar a sério e tudo mais. Aí eu falei assim, cara, então se eu tiver que me descaracterizar pra ganhar parceria, eu nunca vou ter parceria então. Porque eu não vou me descaracterizar. Porque eu não vou me descaracterizar. Então se a empresa quiser me aceitar do jeito que eu sou, ela vai me aceitar. Porque é aquilo. Não é porque eu sou todo doidão, malucão, que eu falo assim, ai, Cassiano, eu vou aqui, termina essa gravação que eu quero ir pro banheiro, né, igual eu já fiz já. Mas eu falo com seriedade,
Eu falo com honestidade. O povo vê que, na hora, tipo assim, vamos falar de perfume, o povo, eu não falo de perfume zoando. Tipo, eu passo. Pra você é sério. É, eu falo, eu Você pode até brinco, brincar, eu mas. posso brincar, mas é o meu conteúdo, é um conteúdo sério, entendeu? E então, assim, um povo me criticando, então eu falei, se eu tiver que me descaracterizar pra pegar e ganhar a parceria, né, eu não vou. Agora eu vou falar, tipo assim, igual eu falei, assim, eu posso pedir. Cara, hoje o meu canal de YouTube, é o canal que tem mais parceria. Os vendedores querem fechar comigo. Por quê? Porque às vezes o povo chega no dia, às vezes gosta da minha linguagem e chega, ah, quero me divertir, assiste, me assiste e aprende mais coisas. Então fala assim, ah, você que falou pra mim que eu não ia crescer, quem é você? Então chupa. É, eu vou falar algumas coisas em cima disso, pode ser? Pode, só não briga comigo. Não, não, não. Vamos lá. Primeiro, crítica construtiva é uma coisa, que a crítica Sim. destrutiva é É outra. outra. Para fazer construtiva, você sabe quem faz e você ouve, Sim. né? O Johnny tem um blog, por exemplo. Isso é uma coisa nossa que muita gente não Sim, não sabe. sabe, não tem. É o Johnny fez um blog e aí ele começou a escrever e tal. Eu lembro que uma vez ele falou, me fez uma pergunta, alguma coisa relacionada a isso. Eu falei, Johnny, olha. Eu, se fosse você, assim como todo mundo pede para fazer resenha em vídeo, e eu acho que não é o meu foco, não, eu não sei se eu vou ser tão bom em vídeo como eu sou escrevendo, eu acho que você não é tão bom escrevendo como você é em vídeo. Sim, você E falou. aí você atira para tudo que é lado, às vezes pode ser um problema. Cara, foca no que você é Foco no. forte. Não é que Isso. você não possa ter um blog, Isso daí é mas uma baita de uma não fica dica. buscando explorar o blog, porque você pode perder essa identidade do teu mercado, E que é eu vídeo. segui o seu conselho? Isso é crítica construtiva. Sim, Tem você gente tá. que não aceita e acha que é destrutiva. A crítica destrutiva é outra coisa. É essa, tipo, você não vai chegar em lugar nenhum, Não. né? Você não é bom o Ou tento te dar suficiente. uma dica errada já, tipo assim, pra querer te sabotar. Sim. Você não, você mostrou o fato. Porque eu Sim. sei que eu não sou bom com a escrita. E vou ouvir que você Não, falou uma verdade. mas não é nem não ser bom com a escrita. É você ser muito bom em outra Numa outra coisa. coisa, Como não. você tem carisma e você fala essa língua do povo, então, agora, uma coisa, quando a gente fala a língua do povo, não fui eu que criei. É o que o pessoal O povo fala. fala. É o popular. Johnny fala, Johnny é do É, povão. mas é exatamente, o Johnny é do povão. Só que tem uma coisa, gente. Ser do povão não é falar pra mim fazer, pra mim comer. Exatamente. Não é ir pra internet e falar assim, alguém me ajuda pra mim comprar? Não, porque eu nunca vi o Johnny falando errado. Você estar bem. É, Você estar sabe? bem. É você estar bem? Como é que é? Tipo assim, eu não conseguir. Eu não Eu consegui. não conseguir sentir. Aí não bota o R. É, não consegui Tem sentir. muita gente fraquíssima hoje em dia aí que mal sabe ler, não consegue escrever. O Johnny não fala. Visando esse povo, ele não usa, Eu não não fala uso. gramaticalmente errado Exato. para poder atingir esse povo. Não. Ele fala normal, Eu só que só zoo, eu só ele brinco, exatamente, ele não só. se policia tanto. Ele faz um vídeo mais popular que todo mundo vai se identificar e vai achar engraçado. Sim. É a mesma coisa que você vê um filme documentário que é cabeça e vê um filme de comédia, Sim. Não é entendeu? porque eu, é comédia que é bagunça. Exatamente, o que é mal feito, Ou mal feito, né? Então exatamente. assim. Essa coisa de para não falar, porque então ele é muito popular e o que que o fulano de tal? A gente não tá aqui fazendo Não, comparação, tipo, tem cada um tem o espaço seu para todo estilo. mundo e eu respeito, pelo contrário, eu Sim, assisto os cada um tem o seu outros. estilo. Tem Sim. gente que vai parar na frente da câmera e vai falar tudo sério. Tem gente que bota blazer terno para falar. Sim, eu acho E legal. aí vai falar tudo arrumadinho, vai Sim. falar bonitinho. Não significa que o cara é pedante, arrogante, babaca, Não. porque ele fala de uma forma. Você não precisa falar Eu termos acho, que ninguém conhece. ó, pra ser honesto, eu acho isso bonito, mas Uhum. se eu fosse fazer isso, Talvez fosse soar falso. seria falso. Entendi. É, Talvez eu não, acho que é isso aí. certeza, não Eu acho seria que é isso eu. aí. Eu acho que todo mundo entendeu, É, eu não quero fazer um né? personagem. Então, e com relação às críticas, eu acho que ele não está dando a Ah, eu não mínima. tô dando a mínima, tipo assim, Caguei. caguei, andei. Se Caguei. eu não ligava pra crítica no Antes, começo, é. quando eu tinha 100 inscritos, 200 inscritos, você acha que agora, não que eu sou grande, não de maneira nenhuma. Para mim, grande, sabe quem é? O Whindersson Nunes, com 15 milhões, Sim, 20 milhões. ele também começou a falar uma besteirada e. Então, assim, cara, eu se antigamente, quando eu era inexperiente, não que hoje eu sou expert, né? Eu não sou Uhum. expert, igual você fala. É, se antes eu não ligava, agora eu falo pra Agora que pessoa. você é top, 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 tem agora que gente que você é fala. Você top, sabia, Cassiano, que o povo fala que quando alguém fala a palavra top, morre alguma coisa. morre uma fada? Morre uma fada? Morre. Entendi. Morre um golfinho. Morre um golfinho. Então, tipo assim, se antes eu não ligava, então eu falo: você quer me criticar, meu filho? Estude E deixa bem. Faz um deverzinho de eu casa. fazer uma pergunta agora. Ah, uma pergunta controversa.
meio controversa foi o som ali. Que não. Ah, tá. Foi uma fada. Foi uma fada pedindo socorro. É o som do computador. Foi uma fada caindo ali porque você falou a palavra. Não, vai morrer outra agora, só. Você falou que o teu canal é que tem mais parceria, mas eu vou te fazer uma pergunta agora também. Ai, Jesus, lá vem. Vou tirar até esquentou aqui, vou até tirar essa. Não, porque assim, é sério. É, você é um cara que você não tem problema nenhum de falar. Eu, quando faço minhas resenhas, por exemplo, eu boto lá na fanpage, assim, nos canais, agradecimento, Época Cosméticos, agradecimento Fritalha, porque quem me mandou. Sim. Eu tenho parceria, eu divulgo brinde, eu divulgo desconto. Se você quiser beneficiar mais o povo. O que eu quero saber de você é o seguinte: aí você fala assim, hoje eu sou o canal que tem mais parcerias, mas tem uma coisa: todos os vendedores também querem ser seus parceiros. Porque você recebe, você fala assim, ó, compra com fulano de tal, vou deixar o link aqui embaixo, não sei o quê. Você acaba fazendo uma propaganda para quase 20 mil pessoas inscritas. Sim. Porque a gente não sabe quantos não inscritos assistem você. Assistem, né? Muito mais gente não inscrita. É, tem que lembrar disso, tá, galera? Esse papinho de seguidor, número, nem sempre é real. Tem muita gente que segue, que assiste. Seu canal assiste, não é inscrito. Tem gente que já comentava várias vezes no meu vídeo e falou assim, Johnny, acabei de ser inscrito no seu canal, mas sempre assisti seus vídeos. Nunca inscrevi. Você nunca escreveu. Assim como tem gente que tem 2 milhões de seguidores, mas é tudo comprado. Hoje em dia você compra seguidor no Facebook, no Instagram, na porra toda. Exato. E então, os views, as estatísticas entregam. É, as estatísticas entregam. Tipo assim, como assim? Você tem 100 mil inscritos e tem 2 mil visualizações. Pois é. Vamos lá. É, não vamos, né? É, essa pergunta é legal. Qual foi o perfume mais inusitado, diferente, inovador, alguma coisa que você sentiu assim, até hoje, mesmo que não tenha na sua coleção? Aquele que você falou assim, puta, que é isso? De onde é que tiraram isso, sabe? Ou porque era muito ruim, ou porque é muito maravilhoso. Ó, eu vou falar três coisinhas, tá? Bom, tá, você se lembre. O primeiro perfume que eu acho assim, que eu achei mais inusitado, que eu fiquei assim, ó, não, isso aqui não é um perfume. Foi quando uma amiga minha, ela me mandou um decant do Kenzo Jungle, o L'Elephant. Assim, ela mandou. Quando eu passei, eu falei assim, não, isso aqui não é um perfume. Não, eu fiquei assim. Não é possível. Não é possível. Cara, tipo assim, o que é isso? É um elixir. É totalmente diferente. É tipo, você sente numa festa de São João, quando joga aqueles canjica, aquelas especiarias, aquela cominho, sabe? Essas coisas tudo. E o povo já tinha me falado isso. O povo tinha me falado isso, mas você na hora você não consegue falar, não é igual. Sim. É igual. É igual quando alguém tá fazendo aquele canjicão, é munguzá, não sei. Uhum. Essas coisas. E cheira assim. E eu passei e falei assim, não, gente, não pode fazer um perfume assim. Aí eu passei e falei, quem que compra isso? Você tem ele hoje, eu tô pensando. Tenho. Aí, quem que compra isso? Aí eu dormi, no outro dia acordei. Aí eu, poxa, ele é interessante, né, cara? É interessante. É algo. Sabe aquele dia que você não tá afim de usar o mesmo? Foi aquela criação que você falou assim. Nunca imaginei que alguém fosse botar isso. Isso, nunca. E aí eu passei, cara, eu fiquei desesperado e eu comprei um frasco de 100ml. Eu sei que nunca na minha vida eu vou acabar de usar ele, mas eu gosto. Um outro perfume que eu achei assim, super inusitado, que eu fiquei assim, cara, e esse eu não tenho na coleção. É o Chocolate Greedy da Montale. Montale. Cara, ele tem cheiro de cookies. Desses biscoitos cookies. Aí eu falei, gente, parece que. Sabe, eu tenho um amigo que ele era confeiteiro, aí ele fazia umas fornadas de cookies, essas coisas. Ele saía, chegava em casa. Ele chegava em casa com cheiro de padaria. É mais ou menos isso. Tem gente que falou que tem cheiro de mucilão, essas coisas. Então, assim, quem curte gourmand, cara, é uma ótima. Não dá pra mim, mas, cara, eu achei. Cara, eu achei muito criativo. Como que eles conseguiram produzir tão bem feito. E outra coisa também é o Blue Sugar. Que o povo me acusou de acabar com todos os estoques. Não, eu tenho, antes de você imaginar, eu já tinha. Eu tinha 6 frascos. A Colina, eu sei, mas a Colina nem tinha chegado no Brasil. Não, você já tem há muito tempo. É aquele cheirinho de caldo de açúcar queimadinha, aí né? Você fala, tem cheiro de caldo de açúcar queimado. Então não tá, imagina que é um cheiro de caldo de açúcar queimado com outras coisas. Não, cara, quando eu bolifei, eu falei, assim, ele é tão óbvio. É tão rico, né? Não, tipo assim, ele, em questão de cheiro, você fala assim, ele tem cheiro de calda, é aquela coisa óbvia, você negócio. Ele se torna tão inusitado porque você não imagina que vai ser. E ele é muito bem feito. Bem feito, projeta, cara, muito. Você fala assim, gente, cara, você. Você mas daquele... você só consegue usar, tipo assim, não é aquele perfume pra ser assinatura. Não. Esses perfumes, assim, muito inusitados, ele você não dá, consegue usar ele todos os dias. Não dá. Porque você provavelmente vai cansar e as pessoas ao seu redor não vão aguentar. Não vai aguentar. Você pega um Blue Sugar e você usa num dia de frio. Pra ir trabalhar ou pra sair, você fica o dia inteiro na rua, você tá de férias, por exemplo, num país frio,
E aí você sabe que você vai sair do hotel de manhã e vai ficar o dia inteiro na rua. Você bota um perfume desse, é super produtivo. Sim. Agora, tem certos perfumes que é pra você ir pra um banco, por exemplo, não rola. Não rola. Trabalhar ali. Aí eu coloquei. Teve um dia que eu vou falar rapidinho, mesmo que cresça o vídeo. Eu trabalhava 14 dias embarcado e ficava 14 dias em terra. Aí a minha empresa me deu a triste notícia de que eu ia ter que ficar 21 dias embarcado e uma semana só em terra. Eu fiquei tão triste que eu inventei de pegar o Blue Sugar dentro do trabalho e passei, eu acho, umas 6 borrifadas e fui pra enfermaria bater papo na enfermaria. O capitão, ele entrou na enfermaria e falou assim, abriu a porta, sentiu o cheiro, olhou pra enfermeira e falou assim, ó, gente, vocês sabem que vocês não podem trazer sobremesa pra dentro do hospital. Cara, quando falou isso, a gente caiu na gargalhada e ela... Era o seu perfume. Era o meu perfume. Tá vendo? Não, o Johnny acabou com a plataforma. O povo achou que a gente tava comendo sobremesa lá no negócio. É, tem perfume que tem que saber usar. Tem que saber, Nem todo perfume você precisa usar 20 borrifadas. Não é. Você usa uma e outra e tá de bom tamanho. Tá de bom tamanho. É, vamos tomar uma golada. Vamos. Cara, eu tô adorando esse café. Tipo assim, né? Olha... Galera, eu tô me sentindo tão especial com essa caneca do Perfumar, gente, você não tem ideia. Eu vi você postando isso no Instagram e falei... Obrigado. Eu tô tomando café, mas na verdade eu quero mostrar a caneca do Perfumar. É, exatamente, tá aqui, ó, com todo esse... Olha só, tem aqui, ó, segue Perfumar. Se você não seguir esse Perfumar, ó, 50 chibatadas em você. Posso fazer a próxima pergunta? Deve. Eu deixo. Olha, pra dar um sorriso, assim. Eu quero fazer aqui eu quero fazer aquele negócio bonitinho, aquela transição que faz assim, sabe como é que é? Uh-huh. Aí depois vem outro quadro. Quatro. Isso. A transição já foi feita. Ficou bonito, ficou profissional. Vamos lá. Essa é a última. Ah, já? É. Me faz mais 10 perguntas. Não, pelo amor de Deus, a galera não aguenta mais. A gente já tá aí há 5 horas gravando. Meu Deus, a gente tá quebrando o meu recorde de 42 minutos. Vamos lá. Vamos lá. Quais são os planos futuros para o seu canal de resenhas, para a sua vida aí dentro da perfumaria? Se você tem planos, se você pode falar. Por quê? Porque tem gente aí... Às vezes o Johnny tá querendo ser perfumista, tá querendo lançar linhas de perfumes dele também. E aí a galera, tipo assim, não quer falar. Às vezes a pessoa quer guardar segredo. Certo? Eu tô falando sério. Sim. Você tá rindo porque você é debochado. Eu tô falando sério. Eu tô falando sério, gente. Sabe por quê? Olha só. Não tô criticando ninguém, não. Não, a gente não tá criticando. Não, você tá debochando. Não, olha. Aliás, eu, se uma empresa aí falar assim, quero te dar uma bolsa pra você ser perfumista, tô aí. Não significa que eu quero terminar e sair correndo pra internet e falar assim, olá, eu sou perfumista Cassiano, então agora esse vídeo... Não, não mas vou fazer se você, isso. Mas você, enquanto, pra você, até onde eu sei, como consumidor, pra você ser perfumista, você tem que criar um perfume e vender perfume. Não necessariamente. Não? Não. Você pode ter o título e não ter e não usar. Você pode ser, por exemplo... É igual você é perfumista prático, perfumista... Ai, meu Deus. Seu telefone. É. Você é um perfumista prático e... Não. Quem tem o título de perfumista, às vezes, nunca vai trabalhar na área. É como... Assim como tem... Assim tem uma mulher do shopping ontem que a gerente da loja que eu fui, ela é perfumista. Olha só, tem gente aí fazendo curso de confeiteiro e não trabalha com confeitaria. Aprendeu a fazer, fazer gastronomia. Ah, eu sou confeiteiro. Vai fazer gastronomia porque quer aprender, adora cozinhar, mas somos em casa. A Renata Delijaikov, ela é assim. Renata, beijo. Tá? Você lacra com esses perfumes aí que ninguém tem. Oh, tem que botar muito... Como é que é? Figa, né? Tem que botar muito sal grosso porque eu vou te falar. O negócio é pesado. Tá? Eu queria mandar beijo pra tanta gente. Beijo pra Lelê. A Lelê, depois dos 40. A Lelê e eu temos um caso de amor. Só que ela fica na Europa matando a mulherada de inveja e eu tô aqui... Pegando os perfumes da vizinha. Já viu aquele caso da mulher? Não, falando? Não soube desse. Nossa, ela tem tantos perfumes e a mulher falava que ela pegava perfume com a vizinha. Tá vendo? Então, vamos lá. Então, olha só. Você não vai ser perfumista, Cassiano. Não, presta atenção. Eu adoraria ser. Mas, na verdade, assim, eu tenho planos futuros, eu também tenho. Sim. Hoje, eu quero saber assim, você tem um canal que tá crescendo. Aí, de repente, você fala pra mim, Cassiano, próximo passo agora do meu canal, agora eu vou fazer, vou até fazer diferente. Você tem um blog, como a gente já falou, né? Sim. Você tava no teu plano, tipo assim, agora eu também quero ir pro Instagram, também quero ir pro blog, também quero ir pra, sabe? Isso faz parte dos teus planos, assim, você traça metas ou não? Acontece. Eu até falei esses dias com um cara que tudo que eu faço na vida é planejado. Eu faço coisas planejadas, eu não faço a loucura, não. Acontece coisas, surpresas boas. Às vezes você não planeja e acontece coisa boa, é claro que você
pega, né? Mas assim, eu sou tipo pessoa que eu faço coisas, Cassiano, com. Não faço aqueles sonhos a longo prazo, aqueles planos a longo prazo, porque parece que você fica tão focado no futuro que você esquece até de fazer uma coisa no Presente. presente. Eu E sou ainda pode assim. se frustrar, né? É, exatamente. Eu já me frustrei muito assim. Não que eu não tenha sonhos a longo prazo na minha vida, não que seja errado. Não que seja errado, tô falando sério, tá? Mas eu, na minha vida, nas minhas coisas que eu faço, eu prefiro fazer coisas a curto prazo. Por quê? Quando você faz uma coisa a curto prazo, você fica feliz, porque você tem mais controle da situação, você faz. E muitas vezes as coisas saem até melhor do que você imagina. E você fica mais motivado, você fica mais motivado a fazer. Tá entendendo? E quando você fica muito a longo prazo, você fica assim, ó. Você fica mais Você sonhando do fica que sonhando, fazendo. é a diferença entre sonho e objetivo. Isso, eu falo Eu assim, vou eu sou concluir. assim, entendeu? Entendi. Então assim, se você me perguntar, Johnny, onde você se Hoje você. vê, Entendi. daqui um Não ano? Eu não sei. sei. Sei semana que Eu só vem, mês sei o que que. vem. Eu já sei o que eu vou fazer semana que vem, entendeu? Da vida, que eu vou fazer meus vídeos e tal e tudo. E tal. Mas pra mim, tudo que é bom é bem-vindo, entendeu? E eu tenho, assim, claro que eu tenho sonhos na minha vida, mas eu prefiro fazer mais planos a curto prazo. Entendi. E não, Não é não pretendo um. ser Não é um perfumista. segredo, você É. não tem segredinho. Não. Beleza, viu, galera? Então, já tá sabendo aí. Nada de novo por enquanto. As novidades ele vai fazendo conforme vão É, surgindo. se você quiser ver as novidades, tem que assistir, né? Tem que seguir o canal. Seguir o canal. Tem que seguir o canal, que a Cassiano já vai colocar na descrição do Eu vou vídeo. botar tudo aqui embaixo. Quando eu estiver editando, eu vou botar os links. Tudo que eu lembrar que a gente falou, Boa, aí vai entendeu? colocando. Eu vou Isso. tentar botar aqui. Pra ficar legal. Tipo, falou do Blue Sugar. Você tem Uhum. resenha do Tenho. Kenzo Elefante? Tenho, do Blue Sugar também. Então, já vou botando assim pra galera saber Sim. qual é, pra ver o Ótimo. frasco. Eita, O Cassiano, negócio é maravilha. olhar toda a edição e botar. Então eu vou deixar tudo aqui Isso, embaixo. e eu falo, ó, quem é inscrito no canal, não esquecer de clicar no sininho, porque o sininho, ele ajuda a mandar muitas notificações pro celular. Principalmente pra celular, essas Isso, e a coisas. galera, todo mundo tá com o celular na mão, então já. É outra coisa, se inscrevam. E quem gostou, gostou, quem não gostou, Quem não problema. gostou. Mas eu Não! não terminei ainda, pera aí, eu não terminei Tá, ainda. Tem uma ok. surpresa. Você fala de perfume masculino, perfume Sim. feminino. Você fala de contratipo. Sim, Você nacional importado. não demonstra preconceito. Não. E existem marcas que percebem isso. E existem pessoas que percebem isso. Uhum. Tá? Todos os anos, o site acabou de fazer aniversário, 3 anos no ar, em outubro. Parabéns Pra para você. ser o Perfumarte é Escorpião ou Libra? Perfumarte de outubro. 15 de outubro é o quê? Virgem? É, não, é Não, Libra. é Libra? É É. Virgem é setembro, né? Ele tá sempre procurando balanço, tá vendo? O site do Cassiano sempre procurando E balançar. aí, todos os anos as minhas empresas parceiras, eu corro atrás, eles me mandam alguns produtos pra gente pra eu sortear e tal. Mas a Natura, que é uma empresa que realmente acredita em blogueiros, e eu falo isso não é porque eu preciso puxar saco, não. Porque eu estou nos eventos da Natura e eles têm sessão para jornalistas, que eles chamam de imprensa, e tem o time de blogueiros, que eles abrem os eventos para falar para os blogueiros e blogueiras. Então eles acreditam nos mini influenciadores. E a Natura me mandou alguns kits do novo na, do. Eu vi que você postou. Eu Então, eu lembro que você tinha fiz sorteio, já postado. fiz 10 sorteios, Eu 12 sorteios já foram, eu acho. Fora isso, Você mostrou umas caixas assim. Não isso. sei se foi no Instagram, se não me engano. Isso. Não, eles não deixam falar, gente. Vocês estão entendendo? Toma aqui, queridinho. Toma. Obrigado, Por favor, obrigado, meu isso. querido. A Natura me mandou uns kits e pensando nisso, já que tudo em cima dessa linha humor do kit que eles me mandaram, que eles me mandaram para mim o novo humor da minha vida, que Eu não é a nova conheço. fragrância. Eu sabia que E tudo foi usado hashtag espalhe seu humor. Como é que você espalha humor? Você espalha humor plantando coisas bacanas e falando assim com pessoas que têm um senso de humor diferenciado. Diferenciado. Cassiano, você quer me dar o Então, cascudo, né? De não, presente. eu vou te dar um kit da Natura. Eu Uau! tenho certeza que a Natura. Porra! Eu tenho certeza que a Natura vai ficar feliz de saber que o Johnny, com tantos mil inscritos e seguidores, vai espalhar o humor e Eu vou vai espalhar. resenhar esse Eu vou perfume espalhar que é humor. feminino e ele não tem Ah, nenhum não, não tipo tem de problema problema. não. E eu acho Vou que o abrir, pessoal vou vai abrir. gostar. Eu sou desse, eu sou abusado, eu Usa a abro. hashtag espalhe seu humor. Ó, Ó, aqui ó. mostra assim pro Eita pessoal. Bota aqui. só. Acho que dá pra pegar se você botar aqui. Isso. Isso aqui é a revista do ciclo que eles mandam. Isso Isso aqui, aqui. cola. Eles Cola. mandaram um pincelzinho com colas, porque aqui, ó, tem uns cartazes da campanha Ah, que com show. frases engraçadinhas por causa do humor. Então tem, Humor. olha, essa é perfeita. Pesquisa de opinião revela, cada um tem a sua.
É verdade, né? Opinião com cada certeza, um tem a sua. Cada um tem a sua. Faz... Aqui fala, tem um press release que fala que os perfumes da Ninho Amor mudaram de nome. É, e tem umas coisas mesmo, bacanas. Cara. Então, assim, esse kit é seu, deixa aí de lado. Deixa eu colocar aqui. Nossa, essa caixa é tão linda que eu vou guardar. A caixa guardar. É ótima, a nossa gente, é muito boa. É de lado, depois a gente guarda. De lado aqui. Bota aqui, depois a gente. Aqui. Vamos botar pra cá. Vamos. Pra gente terminar vamos, o vídeo. A gente, a Natura, ela capricha nos kits. Eu tenho certeza que o pessoal da Natura vai ficar feliz. Eu já tô feliz, eu já tô com certeza ter resenha. Com certeza. Eu acho que assim, não podia ter pensado diferente. Uhum. E eu queria dizer o seguinte, de novo, foi muito legal você ter vindo pra São Paulo e ter pensado em fazer e perder esse tempo comigo. Não, perder não, eu ganhei tempo com você. Tá bom, pronto. Segundo, quem tem que seguir o canal do Johnny, se inscrever. Quem também começa a seguir aí, se inscrever no meu canal. Sim, Perfumarte. Perfumarte. Uhum. Eu já falei, vou deixar os links aqui embaixo. Uhum. Agradecer você estar aqui. Ó, aquela coisa, né? Quem, Cassiano, quem gostou do vídeo, clica em gostei. E quem não gostou do vídeo, faça aqui um café melhor e de preferência não cobre, porque é tudo de graça aqui, é tudo de graça. Cassiano fez tanto café pra mim que eu me senti na Starbucks aqui. Eu não paguei um você centavo. Você tá fazendo propaganda pra Starbucks. A Starbucks não tá me pagando nada pra isso. Não é meu patrocinador. Eu vejo até, cara, esse cara aqui é... Bem, é isso. Eu sei que o Cassiano parece uma pessoa legal, mas ele é mesmo. Ele não tá, eu pareço? Mas... Você parece, entendi. Mas você é mesmo, entendeu? Entendi. Gente, Johnny me ama. Amo Cassiano. Eu também me amo. Você não me ama, não? Também te amo. Mas olha só, não estou pegando o Johnny. Não, Todo mundo fala que o Johnny é viado. Sim, todo mundo fala, mas eu não sou. Não, relaxa. E eu não ligo pra quem acha que eu sou. Eu sou, porra. Não tem problema nenhum. Ai, meu Deus. Fabiano, desculpa, tá? Não tô tirando casquinha, não. Beijo aí pra vocês. Manda beijo pra todo mundo. Beijo pra vocês, meus queridos. Um forte abraço. E até o próximo Café Perfumarte. Isso.